Então, né, gente? Eu vim aqui fazer um vídeo de teste caneta. Eu comecei por uma caneta vermelha, como vocês podem ver. Então, essa caneta aqui é ponta fina, igual que eu gosto. É muito boa. Aqui que eu usei, ela é 0,4. Aqui ela é 0,4, ó. É fina, né? E daí ela é fine point, ela é bem fina. Ela é da Acrylex. E daí ela. Eu não gostei que ela é boa de escrever, ó. Ela é bem boa de escrever, como podem ver, ó. Ela é boa de escrever. Eu não gostei que ela entorta a ponta. Não sei porque se ela apertou muito ou se é porque. Eu uso muita força, eu não sei, mas eu gostei que ela aperta pra entrar ponto, fica torta. Mas falei isso, eu provei, ela é muito boa. E é isso, gente. Espero que gostem.